Bom, meninas, eu tenho aqui um recebido que é de um grande valor. Você não tem noção de como isso aqui é valioso para mim. É um recebido, vem o papelzinho junto, né? Pra vocês, vou mostrar o que tem dentro da caixinha, tá? Isso aqui é o papel, quando você coloca a coisa no correio, tem que ter, né? Opa! Tudo certinho, olha que caixinha bonitinha. Ó. Tá escrito artesanato. CEP, endereço, cidade, declaração de conteúdo, como manda o figurino, né? Deixa aqui. Olha aqui, ó. Destinatório. Tem aqui, ó. Caixinha, ó, tudo certinho, bonitinho, tá certo? Agora vamos abrir aqui para mim ver, apesar que eu já abri, né, minha amiga? Só que eu não abri o conteúdo que tem aqui dentro. Vai ter barulho aí da molecada do vizinho. Olha que coisa. Olha que luxo que tem aqui dentro. Olha só. Olha a caixinha por dentro. Ó. Isso aqui é impecável só, né? Receber um produto assim. Olha só. Que chique, né? Olha. Que embalagem maravilhosa. Sabe da onde veio isso daqui? De lá do canal da Célia Crochê, Célia Melo Crochê. Que chique, gente. Ai, que chique. Vamos ver o que tem aqui dentro. Célia, eu vou dizer a você, te agradeço de coração, muito mesmo, muito, muito, muito. Olha só. Gente, isso é. Olha. Agora que eu tô abrindo, viu, Célia? Dia 25. Chegou. Ela manda. Ela é tão certa, tão honesta. Ela colocou num dia cedo. Quando foi no outro dia, já estava aqui comigo. É, só que eu ainda não tive oportunidade de abrir. Tô abrindo agora com vocês. Gente, olha que mimo. Fala sério. Olha. Isso que é um luxo. Crochê, meninas, olha. Olha, tem, olha aqui. Meninas, vocês que querem fazer pedido aí da Célia, faça pedido com ela, que ela realmente cumpre o que você pede com maior carinho. Olha, que fofo, gente. Muito lindo, né? Vou fazer aqui uns trabalhinhos com ela. Cada vez que eu trabalho, que eu fazer o trabalho, eu vou falar. Olha só, meninas. A rosa com amarelo. Isso aqui é um luxo puro, menina. Vocês não têm noção. Vamos pegar mais aqui, ó. Vou mostrar pra vocês. As amarelinhas, né? Gente, ela mandou aqui. Vou até contar quanto que ela mandou aqui. Ela mandou um monte aqui. Olha, que mimo.
Célia Melo Crochê. Deixa eu tirar a verdinha aqui, que eu vou mostrar a verdinha ainda. Isso aqui é do miolinho amarelo. É pink com amarelo. Ai, que charme. O rosa com verde. Agora vamos ver aqui o vermelho. Vermelho com branco. Olha, que charme. Esse aqui é pink também. Olha. Que Deus abençoe a mão dessa menina aí, viu? Olha, vermelho com branco. Gente, é muito chique. Fala a verdade. Olha. Ai, que amor. Agora vamos pegar aqui o verde. Com amarelo. Olha que luxo também. Muito chique, né? Agora vamos pegar aqui o vermelho com o amarelo. Olha aí, meninas. Olha que escândalo isso aqui. Pink com branco, né? Esse já foi. Vermelho com amarelo. Agora o azul. Que show! Show de bola! Olha essa. Parecendo a florzinha de abóbora. Olha que chique. A ver, o pink e a verde. Ai, meninas, eu tô muito feliz. Vamos contar quantas tem aqui, ó. Uma, duas, 3, 4, 5, 5, 6, 7, opa, Maria, vai contar errado aí não, 3, com 3 dá 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40. Olha, menina, 40 florzinhas. Olha que arraso, olha só. Vou pegar nas duas mãos. Ó. Ai. Eu estou muito feliz. Célia, não se preocupe, tá bom? Não se preocupe que vai dar tudo certo. Olha só. Já deu tudo certo, viu, minha filha? Gente, se vocês quiserem fazer encomenda com ela, não esqueça Célia Melo Crochê, tá bom? Faça aí seu pedido, sua encomenda com ela, que você não vai se arrepender. Olha aí. E o frete não é caro nem nada. Então, é um luxo, né? Eu vou pôr de volta no saquinho aqui pra mim guardar, bem guardadinho, bonitinho.
Então, cada vez que eu for usar, Célia, eu vou falar de você, tá bom? Vou falar das florzinhas, tá? Pode ficar aí. É realmente que a propaganda sua vai ser divulgada tranquilamente. Olha. Meninas, até o próximo vídeo. Se você gostou, é só curtir e comentar.